Hoje eu vou responder uma tag que se chama Me Conhecendo Melhor. Eu fui tagueada pela querida Débora Costa, né, do canal Artesanato Terapia. Eu vou deixar o link do canal dela. Vão lá, gente, conheça o canal dela, é um canal muito legal. E se inscrevam se vocês gostarem. Então, a primeira pergunta é: qual o meu nome? Então, meu nome é Aline Maria Bonfim Lucena. Então, pra quem não sabe, quando você se casa com um italiano, né, que é no meu caso, aqui não muda o sobrenome. Okay? Pelo menos eu não mudei meu sobrenome. Não coloquei o sobrenome do meu marido. Então, é Aline Maria Bonfim Lucena. Diferentemente do Brasil, que tem essa opção, né? Da mulher, quando se casa, de colocar o sobrenome do marido ou não. O meu continuou mesmo do nome de solteira. A segunda pergunta, gente, eu tô com a colinha aqui. A segunda pergunta é: quantas pessoas moram na sua casa? Mora eu, meu marido e a nossa filha. São 3 pessoas. A terceira pergunta: tem animal de estimação? Não. Apesar da minha filha gostar de cães, né, de cachorro, a gente não tem animal, porque a gente mora num apartamento, o apartamento é pequeno, mas eu pretendo mais na frente comprar um cachorrinho pra ela, porque ela gosta muito. Quando ela estiver maiorzinha, que saiba cuidar também dele melhor. E eu pretendo mais na frente comprar pra ela um animalzinho de estimação. Ou seja, um cachorro de talha de tamanho pequeno, né? Como se diz aqui no italiano, de talha piccola. A quarta pergunta: por que começou a vlogar? Antes de eu abrir meu canal no YouTube, eu sempre fui apaixonada pela fotografia, fazer vídeos. Então me veio essa ideia, né, de abrir um canal no YouTube e vlogar, mostrar, né, tantos assuntos interessantes, tantas coisas interessantes aqui da Itália, da Sicília. Então me veio essa ideia de fazer vídeos pro YouTube. Que antes eu fazia vídeos de paisagens, mas colocava no Facebook. A quinta pergunta: qual o seu sonho de vida? Gente, meu sonho de vida é ver a minha filha crescer feliz, serena e realizada profissionalmente, né? Se formar, ter a sua vida, né, confortável, ser independente financeiramente, ter a sua profissão. Isso é meu sonho, ter a minha filha sempre feliz e com uma profissão, né, realizada na sua profissão. A sétima pergunta, desculpa, gente, a sexta pergunta: qual o sonho de consumo? No momento, tirar a minha habilitação aqui na Itália, porque ainda não tirei, e comprar um carrinho pra mim. Um carrinho que não custa caro, um Smart, acho que vocês conhecem aí no Brasil. Um carrinho pequenininho, porque é muito importante a gente ter habilitação, né, ou no Brasil, ou em qualquer lugar do mundo, porque você fica mais independente. Então, no momento, meu sonho de consumo é esse: tirar a minha habilitação e comprar um carrinho, um Smart de preferência, que é um carrinho pequenininho, muito bom. E é isso. A sétima pergunta: o que você acha de um inscrito se inscrever no seu canal só para você se inscrever no dele? Gente, eu não acho nada demais. Mas o que eu penso é que quando você, um inscrito, ele se inscreve no seu canal pra você retribuir,
O importante é que você retribua e tenha essa fidelidade, ou seja, essa inscrição fiel dessa pessoa aí no meu canal, dar um like, um comentário e eu também, né, indo lá retribuir essa troca de inscrição, gente, porque só a troca de inscrição em si não vale a pena, tem que ser uma troca de fidelidade. A oitava pergunta: o que é ser fiel? Eu vou falar em relação ao YouTube. Ser fiel é você acompanhar aos vídeos dos amigos, né, dos canais que você é inscrito, dos canais parceiros. É você ir lá, deixar um like, é você assistir aos vídeos, é você deixar um comentário, é você ajudar de certa forma um amigo seu que tem um canal, dando uma opinião construtiva. Pra mim é isso, ser fiel é isso, é ajudar aos amigos que têm canais a crescer. Eu acho que é isso, é ser fiel. 9. O que você acha dos comentários no spam? Gente, esses comentários no spam, eu não entendi até agora por que que vão pro spam. Por que que o YouTube ele coloca esses comentários no spam? Então eu imagino que sejam comentários que sejam repetitivos ou se não, que não é... faz um comentário, eles fazem um comentário e não esperam 40 segundos, né, pra ver ao vídeo. Mas no meu caso são 450 comentários que estão no spam. Alguns eu aprovo, né? Tiro lá do spam e respondo. Eu procuro responder a todos, aos poucos. E é isso, gente. É importante também você responder aos comentários dos inscritos. Ou deixar um joinha no comentário dos nossos inscritos, um coraçãozinho. Então é sempre bom estar interagindo com os inscritos, né, nos seus comentários, que ajuda muito os comentários no nosso canal, nos nossos canais, um comentário, um like. A 10ª pergunta, indicar canais para responder essa tag. Eu vou indicar, gente, canais de amigas minhas, que são canais bons. Eu vou dizer o nome delas, dos canais delas, e vou deixar também o link na descrição para vocês visitarem, para vocês conhecerem. Se vocês gostarem, se inscrevam. Então, eu taguei a Jaqueline Coutinho, Minha Vida na Itália, minha amiga. Eu taguei a querida Patrícia Bernardo, a Monique Garcia, a Josiane Oliveira, a Miriam do canal Chique Moderna, a Fabiola do canal Pra Você Mulher e a Jéssica Andrade. E espero que vocês tenham gostado dessa tag. É a segunda tag que eu faço no meu canal. E vamos lá, gente. Vamos lá conhecer os canais das amigas. Se vocês gostarem, se inscrevam. Até mais. Não esqueçam de deixar um like, deixar um comentário, que ajuda muito no nosso canal. Então era isso, obrigada. Outra coisa, gente, dê uma olhadinha se o sininho tá ativado, né, no meu canal, se vocês são inscritos, né, pra vocês receberem sempre atualizações dos vídeos que eu posto no meu canal, né. Então dê uma olhadinha, ative o sininho e espero sempre a participação de vocês nos vídeos que eu posto, deixando um like, um comentário, deixando também sugestões. Então era isso. Beijos e até a próxima. Tchau, tchau.